fazer. O couro vai comer. Rogério Negão! Se você deitar na minha cama, eu vou te arrepiar. Vambora se entregar. Que fogo eu não nego. Também não arrendo. Bora, bora, bora. Bora, cachorrão! Bora sem prosa. Vambora, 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 vambora. Vambora se esprega. Vambora, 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 vambora. Se acabar, neném. Não, agora, mamãe. Só fala do médico, não, dos exames, do médico. Eu vou, vocês são muito amigos. Uma 300 vida. Você vai ele... acordar um. Eu, a partir de hoje, vou me formar em clínico. E drogue. Vai pegar o que hoje? Oi, uma farofinha. Eita, uma farofinha. É o quê? Calma, viu? Vai o que vai? Mamãe também não para, atacadíssima na comida. Oi. Vai, pai. Resultado dessa dieta. Acabe logo, meu filho, pra você que eu vou te levar numa lojinha pra você comprar umas roupas. Opa, uma moto nova. O quê? Uma moto. Caramba. Você andando de bicicleta, você tem que andar com a roupa. Ah, você não quer uma roupinha não, é? Rapaz, tem a mesma sua cara, você anda com como é? Você concorda? O quê? Vá olhar comprar suas roupinhas. Se aqui fosse bem, você me dá o seu. Se a calça for sua roupa, se a calça for 300, você me dá os 300, porque você tem um dólar. Como é? Eu prefiro dinheiro. Não, rapaz, vai comprar umas roupas que você tá precisando, você tem essas roupas. Se aqui fosse bem, você me dá o seu. Se é que você passa essa calça por 300, eu prefiro os 300, eu prefiro um dólar. Eu aceito. Não, não vai não ter dinheiro hoje, viu? Não, amiga, pô, é caríssimo. E a mãe vai pagar a minha cirurgia. Sim, e ela, e ele o quê? O bichão sim, você leva pra dar o que a ele? Nada, pra quem? Na moto, vai dar a moto. O bichão, você quer atrapalhar. O bichão, que aí você vai atrapalhar. Pronto. É o quê? Eu dei meu pai uma camisa de 300 conto e uma calça de 15. Aí é quanto a camisa? 15 conto, sabia? Aí eu perdi do meu pai, que ficou pra gente de 15. Vá o sapato, olhe. Qual o maior? A balsa ou a lancha? Vá, pai. A balsa ou a lancha? Vá. A lancha. Quero a lancha. Olha. Quer assim. É o quê? Não, a roupa tá boa, que é barato. Assim, moto não. Não me atrapalha. A roupa tá boa, vai hoje pra igreja bonita. Passada essa aqui, essa cabeça. Arrumada. Não me atrapalha. Não quer me dar uma moto, uma twist novinha. O Satanás quer atrapalhar. Sai dessa cabeça. A moto. Ele é tão pequenininho que não consegue nem achar roupa aqui, gente, tá pra bem. Ele. Pense. Cira, vamos procurar você tá calça. Tá fria. Meu, tá. As calças tudo grandes, que o tamanho que a gente acha pequeno tem as bainhas grandes. Menina, é difícil, viu? Vocês estão dizendo pra eu levar ele na barra de adolescente, mas eu consegui achar aqui umas duas calças que vai dar na cintura dele. Essa e as blusas bem. Vai dar. Pra maior quando eu crescer, vai ser só até 21 anos. Assim. Ah, você tá em fase de crescimento? É, de crescimento. Neném, novinho. Bem, o que é pega? Todo presentinho, roupa, gostei, né? Umas blusas. Deu quase 500 reais
de roupa, eu ia nas trocas e no bazar, é calça de R$2. E ficava com o resto do dinheiro. Com R$400. Eu preferia roupa de bazar. Pra vir aqui no salão, né, dar uma escova no cabelo, e ele tá dizendo o que, a mulher? Ah, então você é o quê? Eles vão me esperar dar escova no cabelo. Sente, pai, aqui, chegue. Eita.